Fala, rapaziada, randeira na área. Bom, pra quem não me conhece, esse aqui é meu canal e eu posto aqui todos os dias algumas operações minhas, tá ligado? Posto também blog, porém eu tô aprendendo agora mais todo o canal, tá? A gente tem uma carteira também em criptomoeda, transformamos 10 mil em 80 mil. Vou mostrar aqui pra vocês um pouco na operação do day trade, beleza? Então, para mostrar que é possível, para levantar a bandeira do day trade, porque tem muita gente aí falando muito mal do day trade. E se você gostou do meu bambojack, já deixa aquele like, tá ligado? Aí para nós, deixa aquele likeão nervoso, deixa eu aumentar aqui, já deixa aquele likeão nervoso, se você gostou aí bambojack. Vamos lá, rapaziada, hoje eu tô operando um ativo dólar, né? Eu opero esse ativo mais frequentemente. Tá muito frio aqui nessa cidade. Então vamos que vamos. Vou diminuir aqui pra mostrar pra vocês aqui o que eu tô operando. Vamos lá. Tô operando dólar. Galera, lembrando que meu Instagram é do Thiago, faço live lá operando também. Então já segue, marca um amigo aí. Já deixa aquele like e se inscreve, tá ligado? O like ajuda muito a gente e ainda mais a gente que tá com um canalzinho pequenininho. Vamos lá, rapaziada, essa aqui foi uma compra bem fácil, tá ligado? Eu fiz uma compra aqui no topo, estourou, deu R$800 aqui. Vamos lá, mostrar aqui, relatório de performance. Vamos, cadê relatório de performance? Meu Deus do céu, não tô achando o relatório aqui pra vocês. Times de trade, negociação, gerenciamento de contas, relatório de performance. Livre, leve, solto. R$2.000, uma operação. O pai tá como? Nojento. Rapaziada que acompanha a gente aí, muito obrigado. Aí tem muita gente que acompanha a gente aí. Será que é fake? Rapaziada, muito obrigado com esses mentores que vocês têm na internet. Muitas pessoas operando 500, 600, 700, 800, 1000 contratos, tá ligado? Mas muitas pessoas são fake, tem muita gente aí com corretora, fake, tá ligado? Principalmente essa turma de opção binária, essa turma de Forex, eles pegam corretora e fazem acordo com as corretoras fake, e as corretoras fake dão conta demo. Você pode ver aqui minha conta aqui, ó. Thiago Luciano Ramos, zerada, simulador real. Isso aqui é uma conta real, tá acontecendo, ó. Posso colocar... olha lá. Venda, compra. Pra quem... Alt é, é venda, shift é compra. Bom, Randa, eu vou finalizar. Não vou me finalizar essa compra. Eu só quero alertar pra vocês que tem muitas pessoas que operam aí e são demo, tá ligado? Então pra você ficar... bem atenção aí, realmente é skin the game, tá? Vou mostrar aqui pra vocês também. Pô, vou ter que achar um jeito aqui de não mostrar tudo, né? Vou mostrar quanto a nossa carteira fez. Então, aqui no nosso canal a gente ensina duas modalidades. Eu tô aprendendo aqui o algoritmo, tá? Postar só day trade, só Bitcoin. Mas pra quem acompanha, eu passo esses dois tipos de conteúdo. Eu acho que posso mostrar até aqui. Vamos lá, até... até aqui, né? Até aqui assim. Até aqui. Vamos mostrar? Vamos lá. Não tem o que fazer, né, rapaziada? Eu não quero mostrar as moedas que eu tenho, só quero mostrar aqui como que foi a nossa última semana. Vamos lá. Essa aqui é a nossa carteira em Bitcoin. Tá subindo. Uma semana, segunda-feira, 4 mil, 11 mil, 1.400, 8 mil reais. Nossa semana, como que estamos aqui, ó? Nossa semana estamos com R$7.000 de lucro aqui, entre percas e ganhos. Aqui foi o PNL de ontem. Nossa carteira de criptomoeda não tá tão legal, não tá. O Bitcoin tá caindo, mas eu acredito que agora fez ele vai começar a subir, tá ligado? Então é isso aí, rapaziada, que gosta, que apoia, que gosta desse vídeo assim, deixa o likeão, recomenda. Paciência, tá ligado? No day trade, paciência é primordial. Eu vejo muitas pessoas que não têm paciência, tá ligado? É o day trade, cara. O segredo do day trade é você ter a paciência, tá? Quando você vai pescar, você joga a isca
no lago, e você não pega o peixe na hora que você quer, você pega o peixe na hora que o peixe vier. Então isso é um take muito pesado, se comparando, porque você não pode ficar caçando operação, você tem que esperar o mercado andar, esperar se essa operação está certa, usar bastante contrato por... bastante grana por contrato, tá ligado? Esse negócio de R$25 por contrato tá errado. Esquece isso, as próprias corretoras fazem isso pra você quebrar. Então não fica usando R$25 por contrato, tá ligado? Usa uma margem mais da hora, uma margem legal. O que seria uma margem da hora? R$3.000 por contrato seria uma margem legal. Eu uso mais, eu opero 5 contratos. Então eu tenho consistência porque eu uso uma margem maior, eu não fico caçando trade, eu entro na posição e só quando realmente ela dá ruim eu chego a estopar ela, beleza? Lógico que eu não entrei com 5 no topo, eu fui comprando devagarzinho, sempre comprar fracionadamente. Eu acho que aí também tá um dos segredos também do day trade, né? Aí tá dando aí 2.700 e pouco, pô, já é uma grana considerável, né, cara? Me diz aí, o que você faria com R$2.300 hoje? Poderia fazer alguma coisa, né? Já dá pra fazer um joguinho gostoso, né? Já dá pra fazer alguma coisa com R$2.300, cara. Não tem experiência, não tem estratégia milagrosa. Não adianta eu vir aqui passar pra você Fibonacci, Bollinger. Isso daí é encheção de linguiça, ao meu ver, porque no mercado day trade, cara, aí tá subindo muito, mas pode vir um banco, uma corretora, ou sair uma notícia e despencar tudo isso. Então, eu acho que a coisa mais valiosa que tem no day trade, rapaziada, é o gerenciamento. Se você não tiver gerenciamento, ó, pode ver, eu fiz uma operação só, não fico buscando fazer muitas operações, que eu acho que é desnecessário, tá? Então, uma operaçãozinha aqui, já estamos pegando quanto ponto? 45 pontos no dólar, isso já é, ó, mel na chupeta, 45 pontos no dólar é bem gostosinho. Então é isso aí. Fica por aqui, tá ligado? Mais um dia aí, tá na vantagem monstra. Operem pequeno. Rapaziada, eu quero que vocês deixem dica aqui no canal, no comentário, o que você quer ver no canal, tá? Porque o canal tá meio perdido, meio abandonado. Tá difícil fazer o canal. Eu não consigo acertar, tá ligado? Eu tenho 10 mil inscritos aqui, mas eu não consigo pegar view. Eu ando bem perdido em relação a fazer conteúdo aqui pra vocês, tá? Ando muito perdido. Eu não sei se o... Eu não sei se o Instagram andou me... O YouTube andou me cortando porque eu tava fazendo vlog e depois tava fazendo os podcasts. Eu descobri que tem que fazer... Cada assunto tem que fazer um canal novo. Então quem manja aí também, quem manja um pouco aí de YouTube aí, puder dar uma dica aí pra nós aí, ó. Só agradece que eu estou perdido. Perdido no YouTube. Agora sim ficou uma câmerinha mais legal aqui. Ficou um negocinho aqui, o resultado aqui mostrando. Eu aqui no cantinho, o gráfico aqui. E mande sugestões de conteúdo também, tá ligado? Não sei se eu posto mais sobre criptomoeda, se eu posto mais sobre day trade. Ando bem perdido, beleza, rapaziada? Então é isso aí. Ah, rapaziada, eu vou dar uma promoção. Os primeiros 3 meses para quem passa na Shark, que é a nossa mesa proprietária, eu vou dar 100% de lucro. Então o cara passou, durante 3 meses ele vai ganhar 100%, para o cara afirmar bem ali. Hoje na Shark a gente já está com mais de 50 trades operando de novo, tá? Chegamos quase com 90 trades, mas deu uma caída, não sei porquê. Agora voltamos de novo com 50 trades aí. Tá crescendo, tá? É uma das maiores do Brasil. Sem dúvida, é uma das maiores do Brasil. Tem muita gente que presta o nosso plano avaliativo. E, então é isso aí, tá? A Shark não tem sede, tá ligado? É tudo online. Você opera da sua casa, você recebe sua conta e opera aí, beleza? Então eu vou deixar rolar a operação, não vou estopar. No máximo que eu vou colocar aqui um stopzinho aqui no máximo que eu vou colocar aqui é uma vendinha aqui, pá, tá ligado? Para se voltar no 0 a 0, não perder. Mas esses R$2.000 eu vou deixar rolar, porque eu quero fazer mais, né? Eu quero bater meu próprio recorde. Meu recorde foi R$7.000 com 5 contratos. Eu fiz sempre, vai bordoar das pontos. Daí, para quem quer ver essas todas as operações, me segue lá no Instagram, Rando Thiago, ó. Tem aqui, ó, Rando Thiago. Me segue lá no Instagram. Que
aqui, eu dou altas dicas lá para você, beleza? Dou altas dicas lá no meu Instagram, faço 300 mil posts por dia, tá ligado? Então é isso aí, meus lindos e minhas lindas, mais um vídeo aqui, ó, com pena aqui, ó, 200 e lá vai bordoada, e chama que o pai tá online, rapaziada, olha que delicinha, rapaziada, olha lá, vamos ver, vai dar um boomzinho, tem que deixar, rapaziada que não me segue aí, me segue aí no Instagram aí, ó, opa, deixa eu curtir essa gatinha aqui, não tem o que fazer, né, aí, ó, rapaziada, não dá pra ver, aqui, ó, Rando Thiago, a fotinha aqui, ó lá, Rando Thiago, segue nós aí, deixa aquele likeão nervoso, já mete o dedo no like aqui e faz um comentário aí, qualquer coisa, mano. Comenta qualquer coisa aí, porque tamo picando a fina no YouTube. Tamo junto, é só o começo. Valeu quem acompanha. Tchau, tchau.